Seguinte, pessoal, hoje eu selecionei aqui 34 carros para você PCD disponíveis para você usar a isenção. 34 carros. É muito carro, gente, é muito carro. Pode vir comigo que hoje você vai sair daqui tendo a verdadeira visão do mercado para PCD. Não vou me enrolar não. Bora pro vídeo conferir aí esses modelos de SUV, sedã, hatch, tem todo o tipo que você precisa. Logo depois de rodar o aviso. Consultor PCD atende todo o Brasil. Somos seu parceiro dedicado em isenções, tornando a compra do seu veículo mais acessível. Nosso time tem uma vasta experiência na isenção de IPI, ICMS, PVA, rodízio e todos os benefícios da pessoa com deficiência. Nossa equipe simplifica o processo, guiando você desde a documentação até o final de toda essa jornada. Nos chame no WhatsApp, tire suas dúvidas, faça um orçamento sem compromisso e descubra como nós podemos facilitar esse processo, garantindo a melhor experiência possível com o consultor PCD. Tiggo 8. Esse carro, para quem não conhece, foi lançado em 2020, né? Modelo pioneiro, estreou ali o motor 1.6 da Caoa Chery. Em 2020 ali, desde 2020, na verdade, o Tiggo 8 passou por várias melhorias, né? Teve a introdução do pacote de segurança Max Drive ali em 2022, que adicionou o ADAS, né? Que é aquele assistente avançado para o condutor. Em 2025 agora, né? A linha 2025 teve uma redução de preços, né? Eles estão querendo vender o carro. E melhor que isso, né, eles também trouxeram um modelo disponível para PCD. Já deixando claro, pessoal, esse modelo ele concorre diretamente com carros como Jeep Commander e Volkswagen Tiguan. O motor do modelo é 1.6 turbo gasolina, 187 cavalos, 28 kg de torque. Câmbio é uma transmissão automática de velocidade de dupla embreagem. Já vou adiantar o consumo divulgado pelo Inmetro, que são 10.1 na cidade e 12 na estrada, na gasolina, tá? Lembrando, esse consumo é o divulgado, a realidade mesmo no trânsito, subida, não sei, tá, pessoal? Nunca dirigi esse carro. Modelo no preto, no público, tá 179.990. Para pessoa com deficiência, ele sai por 165.032. Se você trocar a cor, for pro cinza, pro branco, sobe ali, se eu não me engano, de 2 a 3 mil reais, tá? No preço público, tá? Vai ter uma variação, mas esse valor que eu tô te passando é no preto. Volkswagen Virtus. Falando um pouquinho do Virtus, né? A versão liberada é 170 TSI, motor de até 116 cavalos, 16.5 kg de torque, câmbio automático, 6 velocidades. Consumo aqui 8.7 com etanol na cidade, 12.4 com gasolina na cidade, bela diferença, né? 11 com etanol na estrada, 15.6 com gasolina na estrada. Sedanzão aqui, motor 1.0, 3 cilindros, 12 válvulas, turbo flex, injeção direta de combustível, duplo comando de válvulas ali no cabeçote, tem variação na admissão e no escape, correia dentada, tá? Ele é acionado por correia dentada, 0 a 100 em 11.7 segundos. O carro é completinho, pessoal, apesar de ser de entrada, tem painel digital de 8 polegadas, farol e lanterna tudo em LED, 6 airbags, roda de 15 polegadas, tem piloto automático, frenagem autônoma de emergência, sistema start-stop, tem saída de ar para quem vai atrás, né? Carrinho legal. Tem aqui também a multimídia VW Play, tá? Tá como opcional aqui. Preço público 119.910 para você PCD 101.113. Então, opção de sedã aí para você disponível. Citroën C4 Cactus na versão Live Alto. O motor aqui é o 1.6 de até 120 cavalos, câmbio automático de 6 marchas, porta-malas de 320 litros, né? Compacto porta-malas. A versão Live Alto é mais acessível aqui do C4. Fica dentro do teto de 120 mil reais, então você tem todas as isenções. De item de série você tem a central multimídia touchscreen com conectividade Android Auto e Apple CarPlay, câmera de ré, painel de instrumentos 100% digital, rodas de aço 16 polegadas com calotas, volante com regulagem de altura e profundidade, dois alto-falantes dianteiros e dois tweeters. Preço público da versão é de 111.990, mas para você PCD 95.026. Chevrolet Cruze. Sobre o Cruze, motor 1.4 turbo, 153 cavalos, 24.5 kg de torque, câmbio automático de 6 velocidades, versão disponível LTZ. Multimídia MyLink com tela de 8 polegadas, tem lanterna em LED, tem câmera de ré de alta resolução, tem aqui
chave presencial, banco em couro, sensor de estacionamento dianteiro e traseiro, sistema premium de áudio com quatro alto-falantes, dois tweeters, controlador de velocidade de cruzeiro, botão start-stop, roda de liga 17 polegadas. Valor da RTZ, 170.570, preço público sem isenção, para você com isenção de IPI, 160.211. Lembrando que esse modelo saiu de produção no final de 2023 e essas unidades à venda são as que restaram, portanto, está disponível por tempo limitado, tudo bem? Não sei se está disponível em todas as cidades, se você gosta, se interessa do carro, vale a pena você dar uma conferida aí. Volkswagen Taos Comfortline, você tem aqui de série direção elétrica, 6 airbags, multimídia VW Play com suporte Apple CarPlay, via cabo, ar-condicionado de duas zonas, saída para o banco traseiro, carregador solar por indução, monitor de pressão dos pneus, câmara de ré, faróis e lanternas em LED. Além da isenção de IPI, você tem aqui 11% de bônus de fábrica do modelo que a Volkswagen está dando. Então, pessoal, basicamente, está com isenção de IPI e ICMS, tá? Porque quando a gente fala de percentual de desconto, porque o bônus está bem alto, né? Se eu for ver na íntegra mesmo, eu acho que o desconto dessa forma fica maior do que se tivesse com isenção de ICMS, né? Porque a isenção de ICMS na maior parte dos estados ela é proporcional. E aqui é 11% de bônus da Volks no valor integral do carro, né? Comfortline tem motor 1.4 TSI, turbão 150 cavalos de potência, 25,5 kg de torque, tanto no etanol quanto na gasolina, tá? Motor acoplado a um câmbio automático de 6 velocidades, preço público 181.380, para você PCD são R$ 32.400 de desconto. E o carro vai sair por R$ 148.979. Jeep Compass, nós temos duas versões disponíveis do Compass. A primeira é a Sport T270, 4x2, tá? Nenhuma versão do Compass aqui é 4x4. Preço público R$ 184.990. Para você, PCD, sai por R$ 153.171. Depois a gente tem a Longitude T270, automática também. Preço público R$ 199.790. Para você, PCD, R$ 161.667. Então é um SUV médio aí. Compete inclusive com o próximo carro que a gente vai ver. E tá aí à sua disposição, né? Jeep Compass. Tiggo 7X Sport. Esse modelo tem o mesmo motor do Tiggo 5X, 1.5 turbo, 150 cavalos, 21,4 kg de torque. Itens de série: multimídia de 10,25 polegadas, painel digital de 12,3 polegadas, rodas de 18 polegadas. Tem carregador solar por indução, câmera de ré, freio estacionamento eletrônico. Preço público: R$ 134.990. Para quem é PCD, tem isenção de IPI nesse carro, você tem R$ 9.000 de desconto, vai pagar R$ 125.361. Porta-malas de 525 litros de capacidade, é um SUV médio, né? A CAN oferece aqui 5 anos de garantia nesse modelo. Então, se você pensa em comprar, você sabe que você vai precisar ficar no mínimo aí 3 anos com esse carro, com a isenção de IPI, né? Então, os 5 anos aí podem ser mais do que suficientes para você. Toyota, como a gente sabe, né, é uma das montadoras preferidas aqui dos brasileiros. Então eu trouxe aqui para a gente analisar o Toyota Corolla Cross, todas as versões equipadas com motor 2.0 aspirado, 137 cavalos, 21,4 kg de torque, câmbio CVT, 10 velocidades. A versão mais acessível aqui é a XR, que você tem aqui não, né? Todas as versões têm um porta-malas de 440 litros. De segurança, a XR traz 7 airbags, assistente pré-colisão frontal com alerta sonoro, visual e frenagem automática, câmera de ré com projeção na central multimídia, controle de estabilidade, controle de tração, freios ABS com assistência à frenagem e distribuição eletrônica de força. Tem também o assistente de arranque em subida, assistente de permanência em faixa, com aquela função de alerta de mudança em faixa. Tem farol automático, ISOFIX e freio de estacionamento no pedal. Falando de conforto e tecnologias, tem ar-condicionado digital, automático com saída traseira, banco do motorista com regulagem manual de altura. Tem aqui, né, o controle de cruzeiro adaptativo, ACC, direção elétrica assistida progressiva. Também tem retrovisores externos eletrorretráteis. Você tem rebatimento automático quando você fecha o veículo. Vai ter o volante multifuncional. Multimídia aqui é de 8 polegadas. É o carro completinho, pessoal. Preço público
164.920 para você com isenção de IPI, um bônus de 5%, sai por 144.639. A gente tem a versão XRE, tá? Você vai ganhar os bancos traseiros com descansa-braço, com aquele central, com aquele porta-copos, espelho retrovisor interno com anti-ofuscamento, farol de LED, lanternas exclusivas com LED ali dessa versão. Volante tem paddle shift, tem o modo seleção esporte, as rodas de nivelamento para 18 polegadas, tem chave presencial. Preço público 179.720 para você PCD. 157.678. Renault Kardian, o modelo ficou disponível, não tem muito tempo aí para o público geral. Já está disponível para você PCD também, a gente já tem a tabela divulgada. A versão aqui que eu estou falando chama-se Evolution. Ponto de atenção, tá? Não vi serem divulgadas fotos do modelo ainda, pelo menos até o momento que eu estou gravando o vídeo desse modelo na versão Evolution, tá? Para deixar claro, só vi a versão topo de linha. Mas aqui é o motor 1.0 turbo. 125 cavalos, 22,4 kg de torque, é um 3 cilindros em linha, câmbio automatizado, 6 velocidades, direção elétrica com sonar digital, multimídia de 8 polegadas com espelhamento sem fio, porta-malas de 358 litros, as rodas de aço 16 polegadas com calotas, 6 airbags, controle de tração e estabilidade, painel digital de 7 polegadas, farol totalmente em LED, chave presencial, câmbio de estacionamento e paddle shift, tá? Preço público. Versão Evolution aqui, 112.790, para você, 93.378, tem as isenções, um bônus de 6% aqui, R$ 19.500 de desconto. Citroën C3 naquela versão leve pack, motor 1.6, 4 cilindros, 120 cavalos de potência, 15,4 kg de torque, câmbio automático de 6 velocidades. Esse modelo aqui já te agrega as luzes de urna em LED, tem rodas de liga de 15 pintada em cinza. Volante multifuncional, banco do motorista tem regulagem de altura, painel de instrumentos ali tem um bom acabamento e a multimídia Citroën Connect de 10 polegadas, touchscreen. Preço público R$ 95.990, você PCD leva por R$ 72.632, são quase R$ 22.000 de desconto, é um desconto bem agressivo que a gente tem aqui no C3. Chevrolet Spin. Hoje nós temos disponível a versão da Spin com câmbio automático, contemplando todas as isenções na LS, tá? Então se chama LS a versão. Preço público da LS aqui, 113.040, você leva por 92.528. Vale lembrar que o ponto forte da Spin é o porta-malas, né? 710 litros de capacidade, gigantesco. Motor confiável, 1.8, 111 cavalos, 17,7 kg de torque. Câmbio automático de 6 velocidades, aqui tem ar-condicionado, direção elétrica progressiva, banco do motorista com regulagem de altura, todos os itens básicos ali que vem nesses carros de entrada. Volkswagen Polo, a versão mais acessível liberada para VCD hoje é a Sense 1.0 Turbo, foi lançada no ano passado, é mais barato que um Peugeot 208, por exemplo. E a Sense é bem completa, você tem um motor turbo de 116 cavalos, 16,8 kg de torque, câmbio automático, 2,56 de entre-eixos, então é maior que de um Peugeot, por exemplo, né? Que eu citei ali o 208. Porta-malas de 300 litros, tem faróis em LED, rodas de aço de 15 polegadas, tem 4 airbags, vem com chave presencial, painel digital de 8 polegadas, piloto automático, mídia de 6,5 polegadas com fio, controle de tração e estabilidade. Opção completinha, pessoal. Preço público R$ 99.990. Você leva esse carro por R$ 87.000. E 28, um Polo aí com motor turbo, farol de LED, chave presencial. É um valor legal, pessoal. É um valor legal final para você, tá? Fiat Cronos. Primeira versão automática mais em conta dele liberada é a Drive 1.3, câmbio CVT. Esse 1.3 aqui, o motorzão rende 107 cavalos. De item de série que você ganha as rodas de liga leve de 15 polegadas, faróis em LED, câmera de ré e a mídia de 7 polegadas. Preço público aqui na Drive, 101.990. Quando a gente aplica os benefícios, sai para você por 80.995. E aí a gente tem também a versão por Season, né? Mesmo motor, mesmo câmbio, só que isso vai ter chave presencial, câmera de ré, espelho externo com regulagem elétrica, ar-condicionado automático, as rodas de liga 16 polegadas, o volante com revestimento em couro, né? Tem apoio de braço dianteiro. Tem controle de estabilidade, piloto automático, tem o modo esporte no câmbio, né, que você ativa o modelo esportivo, né, sobe o giro lá em cima. Enfim,
Preço público aqui do Cronos, R$ 109.890, e para você sai por R$ 90.641. Agora a gente tem o Nissan Versa, né? Carrinho completo, super bem equipado. A versão aqui é a Advance, tá? Tem aqui carregador sem fio, tem alerta de colisão frontal, assistente de frenagem de emergência, visão 360 graus inteligente, então você enxerga o carro completo, né? Toda lateral, frente, trás, roda de liga leve aro 16. Alerta de objeto no banco traseiro, painel central multifuncional TFT de 7 polegadas, 12 funções, piloto automático, 6 airbags, chave presencial, sensor de estacionamento, multimídia de 7 polegadas, câmera de ré. Esse carrinho é completo, gente. Sedanzão, top. Tá vendendo muito. O pessoal tá gostando bastante aí. Quando a gente compara o Versa com os concorrentes aqui e outras opções do segmento, o Versa tá se destacando, tá? Tá o camisa 10 esse ano aqui. Versão Advance no preço público R$ 116.890. Para você sai por R$ 88.190, né? Precinho legal também. Depois a gente tem o Chevrolet Tracker 1.0 Turbo, versão de entrada, né? Aqui você tem 6 airbags, tem assistente de rampa, central multimídia MyLink de 8 polegadas com espelhamento sem fio, câmera de ré. Tem computador de bordo, alto-falante, piloto automático, controle de tração, volante multifuncional, chave presencial, as rodas de aço 16 polegadas com calotas e o porta-malas com 393 litros. Preço público do SUV, R$ 119.990. Para você, R$ 105.860. Esse é o valor aplicado aos benefícios. Depois a gente chega no Jeep Renegade, versão T270, que vai agregar para você 6 airbags, freio a disco nas 4 rodas, central multimídia de 7 polegadas com Android Auto, Apple CarPlay sem fio, câmera de ré, farol e lanterna tudo em LED, pessoal. Roda de liga 17 polegadas, freio de estacionamento é eletrônico, tem assistente de condução aqui, então você tem frenagem automática de emergência e o leitor de faixa com correção. Motorzão aqui, apimentado, apimentado, 1.3 turbo, 185 cavalos. Câmbio automático de 6 marchas, porta-malas 320 litros, pequeno para um SUV, tá? Então presta atenção aí se você precisa de porta-malas. E o preço público aqui, 118.290. Para você PCD, 102.900. Carrinho completo, pessoal. Também é um dos destaques do ano aqui quando a gente fala de SUV, com certeza é o Renegade. Próximo carro aqui, Honda City Hatch, né? Tá rodando aí a versão LX. Preço público 113.600. Para você, 100.703, 13.000 de desconto. Esse carro aqui tem um motor 1.5, 126 cavalos, câmbio CVT de 6 velocidades, multimídia de 8 polegadas com interface sem fio para Apple CarPlay Android Auto. Chave do tipo presencial. Você tem aqui os faróis com DRL em LED, lanterna traseira em LED, rodas de liga aro 15. Tem os vidros elétricos dianteiros e traseiros, volante multifuncional, ar-condicionado é manual, os bancos em tecido e 6 airbags. Sendo da hatch, a gente tem o sedã, né? O sedã você vai ter os mesmos itens de série praticamente, né? Então, motor 1.5, câmbio CVT, multimídia de 8 polegadas, né? Com Android Auto, Apple CarPlay sem fio, chave presencial, roda de liga de 15, vidros elétricos, 6 airbags. Que muda mesmo aqui, obviamente, é o porta-malas, né? De uma versão para outra. E o preço, né? Então, são 115.300 no público. Varejo aqui sem isenção, você PCD leva por 102.316. Próximo carro que também é destaque do ano, Fiat Fastback. O carro tem ganhado destaque pelo que ele entrega para você PCD. Aqui é a versão Turbo 200, é um SUV coupé, bem bonito, né? Você tem as rodas de liga 17 polegadas, farol em LED, lanterna em LED, tudo em LED, pessoal. Repetidor de seta em LED, câmera traseira. Tem freio de estacionamento eletrônico off-road, tem piloto automático, tem sensor para o pessoal ali, né, que vai usar a câmera. Central multimídia com tela de 8.4 polegadas com Android Auto e Apple CarPlay. Tem ar-condicionado automático e digital. Tem saída do ar para o pessoal que vem atrás, tá? Volante com regulagem de altura, modo esporte, tem paddle shift. Tem aqui console central com apoio de braço, porta-copos removível, porta solar e porta-objetos. Motor, pessoal. Sem segredo, 3 cilindros em linha, 12 válvulas, 130 cavalos de potência, aceleração de 0 a 100 em 9,4 segundos, velocidade máxima de 196 km por hora, transmissão CVT de 7 velocidades, tração dianteira. Preço público: R$ 117.990. Para você, 101.620. Então, valor competitivo aqui no Fastback.
Depois a gente chega nele, Volkswagen T-Cross Sense, irmãozinho do Nivus, né? Irmãozão, na verdade, porque o T-Cross é o maior, né? Aqui você tem rodas de 16 polegadas com calotas, direção elétrica, farol de neblina com iluminação diurna em LED, 6 airbags, tem painel digital de 8 polegadas, volante multifuncional, rack de teto, sensor de selamento traseiro, e agora ele voltou a ter aquela multimídia Composition Touch de 6,5 polegadas e os 3 anos de garantia. Motor 1.0 Turbo Flex, 3 cilindros, mesmo que equipa o Virtus, o Nivus, toda a família Volkswagen aí que tem 1.0 Turbo. Injeção direta de combustível nesse motor, né? É um turbo compressor, 116 cavalos de potência na gasolina, 128 no etanol, 20,4 kg de torque, câmbio tipo Tronic, 6 velocidades, 0 a 100 em 9,6 segundos, velocidade máxima 190 km por hora. T-Cross Sense, preço público 119.990. Os anos benefícios 100.700, né? Aqui você tem, além das isenções, um bônus. Voltando para os japoneses, a gente tem o Yaris aqui na carroceria hatch, né? Um carro legal, bem aceito, confiável, né? A gente tem aqui a versão XL, motor 1.5, câmbio CVT, 110 cavalos de potência, 15 kg de torque. Você tem aqui direção elétrica, ar-condicionado digital, multimídia 7 polegadas com espelhamento, porta-malas legal, 473 litros, rodas de ferro de 15 polegadas. Segurança, que são 7 airbags, né? O grande destaque. Preço público R$ 99.850. Com as isenções, vai sair por R$ 83.814. Versãozinha mais completa, né? A gente tem aqui a intermediária, a gente chama ela de XS. Aí você vai ter aqui roda de liga, frenagem automática de emergência, alerta de permanência em faixa, banco misto de couro e tecido, a chave presencial. Preço público 112.250, com as isenções 95.174. E a gente tem o Yaris na sedã, né? A mesma lista de equipamentos, pessoal. Muda aqui mesmo é o porta-malas e o preço. Na sedã também tem a versão XL, mesmo motor 1.5, câmbio CVT, né? Então 110 cavalos de potência. Porta-malas aqui é o ponto. 473 litros. Preço público 99.920 para você, 83.000. 879. E a mesma coisa, aí a gente tem a versão intermediária liberada, que é a XS, com roda de liga, alerta de permanência em faixa, banco misto de couro e tecido, chave presencial. Preço público 114.720, para você 98.471. E aí um carro querido, né? Chevrolet Onix. A gente está falando aqui a carroceria hatch, tá? Destaque aqui no motor 1.0 Ecotec Turbo. Ok, 116 cavalos de potência, 16,8 kg de torque. De item de série, tem 6 airbags, assistente partida em aclive, acendimento automático dos faróis, luz de condução diurna, 4 alto-falantes, o porta-malas com capacidade para 303 litros. Preço público aqui da LS, 100.730. Você leva por 83.299. Saindo da hatch, a gente tem a sedã, que daí chama Onix Plus. A primeira versão também é LS. Mesmos itens de série que a gente viu. O que que muda aqui, pessoal? Porta-malas vai para 500 litros, muito maior que do hatch, de 303 litros. E o preço público, né? Aqui aumenta para 106.560 e você PCD leva por 89.428. Saindo da LS, a gente tem a versão LT. Aqui você ganha o console central com descansa-braço e o controle de velocidade de cruzeiro. Preço público da LT, 114.150, com as isenções sai para você por 96.365. E não para na LT, pessoal. Tem a LTZ, que você ganha o sensor de estacionamento traseiro, roda de liga 16, volante esportivo com revestimento premium, câmera de ré, chave com sensor de aproximação, painel de instrumentos digital de 3,5 polegadas e 6 alto-falantes. Preço público 117.580 para você 99.500. Voltando para um hatch de novo, HB20, né? Aqui você vai ter motor 1.0 turbo, câmbio automático. E lembrando, essa versão é a Comfort Plus. Tem direção elétrica, ar-condicionado analógico, controle de bordo de 3,5 polegadas, multimídia de 8 polegadas, espelhamento sem fio, chave canivete, rodas de 15 polegadas com calotas e câmera de ré. São 6 airbags aqui, né? Motor 1.0 turbo 3 cilindros, 120 cavalos,
17,5 kg de torque. Essa versão Comfort Plus tem o preço público em R$ 105.590, dependendo da cor que você escolher, né? Com as isenções, vai sair para você por R$ 91.625. Aí a gente tem a Platinum, né? Com banco em couro, Daltone, farol com projetor, ar-condicionado automático, né? Tem paddle shift, tem carregamento sem fio para celular, tem start-stop, alerta de ponto cego, assistente de tráfego cruzado, tem alerta de saída segura, completinho, né? Preço público R$ 110.990 para você R$ 96.740. Versão bem bonita, né? E a gente tem a carroceria sedã, né? Que é o HB20 S de sedã. De versão com câmbio automático, aqui a gente tem Comfort Plus 1.0 TGDI, mesmo motor turbo que a gente viu lá, 120 cavalos. De item de série, multimídia de 8 polegadas, espelhamento sem fio, porta-malas aumenta, é o destaque, 475 litros. De resto, tudo igual, pessoal. Roda de liga 16 polegadas, câmera de ré, piloto automático, mesma coisa. A gente tem aqui nessa versão, o preço público em R$ 111.890, você leva por R$ 97.593. Aí a gente tem a Platinum aqui também, né? Com as lanternas em LED, roda de liga 16, grade em preto brilhante, chave presencial, LED ponto cego, LED permanência em faixa. Preço público R$ 117.790, para você R$ 103.182. Depois a gente tem o Peugeot 208 na versão Allure, motor 1.0 turbo, 3 cilindros, 130 cavalos, câmbio CVT, simula 7 velocidades. Mesmo motor aí que equipa Fiat Pulse, o Fastback. A Peugeot declara aqui, né, que esse novo 208 Turbo, quando se abastece com etanol, ele acelera aí de 0 a 100 em 9 segundos, velocidade máxima de 205 km por hora. Aqui tem 4 airbags, ar-condicionado digital, controle de estabilidade, rodas de 16 polegadas, multimídia de 10.3 polegadas, Android Auto e Apple CarPlay sem fio, câmera de ré, sensor de estacionamento, tem o controle de cruzeiro com limitador de velocidade, 6 alto-falantes e o modo Sport. Preço público R$ 99.990, você leva por R$ 77.689. Chegamos então no Fiat Argo, primeira versão é a Drive 1.3, câmbio CVT, né, motor 1.3 com 107 cavalos, no etanol, 98 na gasosa. Porta-malas comporta 300 litros, tem direção elétrica, banco do motorista com regulagem de altura, multimídia U-Connect de 7 polegadas, touchscreen, Android Auto e Power Play. O volante tem comandos, tá? Preço público da Drive, R$ 95.490, você leva por R$ 76.561. E a gente tem a Trekking, né? A gente tem aqui na Trekking toda aquela caracterização, né, de uma versão mais aventureira. Então tem adesivo no capô, tem faixa na lateral. É um visual exclusivo da versão. Faróis dianteiros com LED design, né? Rodas de aço de 15 polegadas, calotas integrais ali com pneus 205/60. R$ 99.990 é o preço público, você leva por R$ 80.541. E agora a gente chega no Fiat Pulse, versão Audace, né? A gente tá acompanhando aí as imagens, motor 1.0 turbo, GSE T200, 3 cilindros, corrente de comando, 130 cavalos de potência, 20 kg de torque, né? Vem aí o câmbio CVT simulando 7 marchas. Esse carro tem garantia de 3 anos, né? Está vendo aí, ele tem um porta-malas de 370 litros. Externamente você tem as rodas de liga 16 polegadas, pneu 195/60. DRL nos faróis, farol full LED, né? Tem sensor de estacionamento, câmera de estacionamento, repetidor de seta, 4 airbags, controle de tração, né? No interior é um painel legal, você tem aí direção elétrica progressiva, ar-condicionado digital, automático, piloto automático, painel digital de 3.5 polegadas, multimídia de 8.4 polegadas, com Android Auto e Power Play sem fio. Tem carregador de celular por indução e a chave do tipo presencial. Completinho o carro, R$ 118.990 é o preço público, você leva por R$ 96.139. E a gente chega aqui no Peugeot 2008, não é o novo 2008 ainda, bom deixar isso claro, tá? Então pesquisa isso antes de comprar o modelo, tá? Nessa versão atual, a gente tem um motor 1.6 aspirado THP, 120 cavalos, 15.7 kg de torque, câmbio automático de 6 velocidades, tração dianteira. Primeira versão aqui é a Luripec,
com 4 airbags, câmera de ré, ar-condicionado, direção elétrica, piloto automático, tem o porta-luvas refrigerado, multimídia Peugeot Connect de 7 polegadas, com Apple CarPlay Android Auto, 4 alto-falantes, rodas de liga 16 polegadas, preço público R$ 109.990, para você vai sair por R$ 83.590. Além da Lure, você tem a Road Trip, né? Que é uma versão Sport. Então você vai ter toda a adesivagem da versão, você vai ter os faróis com máscara negra, né? Bancos em couro, roda de liga 16 polegadas, volante em couro, os faróis com aqueles projetores elípticos, né? De DRL em LED. Preço público R$ 114.990, você leva por R$ 88.590. Depois Citroën C3 Aircross, que é o SUV do C3, né? Aí que você tem um porta-malas de 493 litros, nessa versão com 5 lugares. Primeira versão liberada é a FIU. Já tem a multimídia de 10 polegadas com Android Auto e Apple CarPlay sem fio. Tem assistente partida em rampa, motor 1.0 turbo, 130 cavalos, 20 kg de torque e câmbio CVT. Tem ar-condicionado, barras no teto e tem o preço público aqui, R$ 112.990, você leva por R$ 93.986. Além da FIU, você tem a FIU Pack Turbo também, acrescenta as rodas de liga 16 polegadas, sensor de estacionamento traseiro, airbags laterais e o motorista ganha ali o apoio de braço. Retrovisores elétricos também nessa versão, tá? Preço público R$ 119.990, para você sai por R$ 100.303. Depois Nissan Kicks, né? Começando pela versão Active 1.6 CVT do Kicks com multimídia. Vou considerando multimídia aqui. Motor é 1.6 aspirado, 4 cilindros, 113 cavalos, 15.3 kg de torque. Câmbio CVT simula 6 velocidades, multimídia de 7 polegadas com Android Auto e Apple CarPlay, piloto automático, porta-malas legal, 432 litros. Rodas de aço de 16 polegadas, 6 airbags e o preço público em R$ 114.990, para você R$ 90.490. Saindo da Active, a gente tem a Sense, né? Motor 1.6, ganha o sensor de estacionamento, as rodas de liga 16, câmera de ré, farol de neblina, preço público R$ 118.290, você leva por R$ 94.590. Depois Volkswagen Nivus, né? Mantendo aqui o motor 1.0 turbo, 128 cavalos, 20.4 kg de torque. Aqui a gente tem a versão Sense, tá? Aqui na Sense você tem a multimídia Composition Touch de 6.5 polegadas, 3 anos de garantia, rodas de liga de 16 polegadas, tem o controle de cruzeiro adaptativo ACC, painel digital de 8 polegadas, faróis full LED, 6 airbags, volante multifuncional com pedal shift revestido em couro, rack de teto e o sistema de frenagem automática pós-colisão. Bom, aqui o preço público é R$ 119.990, você precisa levar por R$ 100.700. Depois é o Hyundai Creta, né? Tá passando aí a versão Action 1.6, 130 cavalos, 16 kg de torque, 4 cilindros, câmbio automático de 6 velocidades. Essa versão vem com rádio, não vem com Bluetooth, 431 litros de porta-malas e as rodas de liga 16 polegadas. Airbags são somente 2 e o motor aqui não tem correia dentada, né? Como eu falei, 130 cavalos, 16.5 kg de torque. Nas revisões aqui até uns 60 mil km, vai gastar em média aí vai uns R$ 5.000, tá? 0 a 100 em 12 segundos. Aqui você tem um carro que pesa 1.359 kg. 16 polegadas são as rodas de alumínio, pneus 205/65, faróis halógenos, lanternas traseiras são halógenas, nada de LED nesse carro. 2 airbags, né? Freio a disco só na roda dianteira, na roda traseira freia tambor. Preço público R$ 116.990, você leva por R$ 98.823. Depois Tiggo 5X versão Sport, aqui você vai ter os itens de série, né? Motor 1.5 turbo 150 cavalos, 21.4 kg de torque, câmbio CVT simula 9 velocidades, roda 17 polegadas de liga leve, chave presencial, vidros todos elétricos, banco do motorista com ajuste elétrico, inclusive para lombar, botão de partida, câmera de ré, volante com ajuste de altura e profundidade, direção elétrica, ar-condicionado digital de uma zona, painel digital de 7 polegadas, mídia de 10.5 polegadas, piloto automático, saída de ar também para os bancos traseiros, sensor de estacionamento,
câmera de ré e o acabamento dos bancos em couro, acabamento premium aqui na Caoa, tá? O porta-malas aqui do Tiggo é uma desvantagem, 340 litros, garantia são 5 anos, preço público do carro 114.990 no preto, para você PCD 100.830. Se você trocar a cor, for para uma cor metálica, se eu não me engano é branco ou cinza, sai por 102.730. Então a gente passou aí nessa super lista com os carros que já estão disponíveis para você PCD comprar com todas as isenções. Assim que saírem novos modelos, eu venho atualizando essa lista contigo. Por isso, a importância de você verificar a sua inscrição. Fica sintonizado aqui no canal, ativa o sininho e nós nos vemos novamente no vídeo de amanhã. Estou deixando aqui, ó, passando na tela, dois vídeos super interessantes que saíram no canal nos últimos dias. Se você ainda não assistiu, clica e eu te vejo lá. Até mais.